Aí, aqui é a rua Serra do Mar. Serra do Mar. E lá em cima é a Serra do Tombador. Oh, essa daqui é a Serra do Tombador. Aquela lá em cima é a Jacarandá. A torre escalonada ali. Em cima do Mimo. Do busão Mimo aí. Essa daqui é a Serra Dourada. Não fui eu. Não fui eu. E nem vou falar qual era aquela SUV branca que estava descendo na hora anterior, não vou falar. E ó, ixi, eu subo na calçada rápida, filho. Ah, aquela ali é Serra Dourada. Talvez essa daqui é também. Serra do Mar até virar Serra Morena. Talvez esse pedacinho aqui é Serra Morena só. Porque lá embaixo é outro. Aqui em frente ao boteco vai ter um escadão. Em frente ao bar vai ter um escadão. E aí fica bem tranquilo, bem tranquilo. Aí ó, achei. Isso mesmo. Só desse reto. Olha aqui. Predinho jeitosinho. Que árvore é essa, hein? Ah, é um IP. É um IP amarelo.